Oi gente, eu sou o Jorginho e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, rapaziada. Dessa vez eu trago novidades insanas pra vocês do Free Fire e tem muita novidade pra vocês, então assiste o vídeo até o final pra você não perder nada, fechou, rapaziada? Mas isso é tudo, tropa, já desafio você deixar aquele likezão, se inscrever aqui no canal e ativar o sininho com seu dedo mínimo em 10 segundos se você conseguir, e vou dar 200 diamantes, vamos lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se você conseguiu, comente seu nick aí embaixo. E agora, se você quer ganhar código de diamante, faz o seguinte: me segue no Instagram e curta essa foto que tá aparecendo aí na tela, que eu vou dar código pra você no meu Instagram. Vou tá dando 10 segundos pra você tá indo lá. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Quero ver geral lá no Instagram, fechou, rapaziada? Outra coisa, gente, se você quer ganhar código da barba, código do Dino Angelical, código do Dino Kick, código, mano, no Bandeirão e vários outros códigos aí, vai aqui na descrição do vídeo ou no primeiro site do comentário fixado. Entra lá e pega seu código. E se você quer ganhar diamantes de graça, vai no segundo link do comentário fixado ou aqui na descrição do vídeo também, e entra lá e pega seus diamantes, tá? Então entra agora, aproveita aí, beleza, rapaziada? Bom, gente, chegou hoje o Fun Truck do Free Fire, do dia 21 até o dia 27, né? Que é um eventozinho aí que você pode estar pegando descontos aqui, né, rapaziada? E aí você pode estar pegando ali skins, emblemas. Eu peguei aqui 72% de desconto, né? No caso, esse é o do hambúrguer. E assim vai, 79% cachorro-quente, 72% hambúrguer, 79% e rosquinha, 73%, né? E aí dá pra, acho que você passar aqui e pegar skins, né? Eu vou passar aqui, vou mostrar pra vocês. Na real, eu tô no primeiro desconto ainda, então eu posso já selecionar outro se eu quiser. Mas aqui, ó, todos os itens que eu tenho aqui já, que apareceu aqui, eu já tenho, então nem compensa pra mim. Tem aqui itenzinhos da incubadora. Na real, dá pra mudar isso aqui? Dá pra mudar, é da hora, mano. Tá, então tem Dino Tigre aqui, mano. Tem pé de falcão, tem gelo, mano. Tem muitos itens da horinha aqui que dá pra você poder tá pegando. Tem a asinha aí do anjo. Pô, tem skins, tem essa calça aqui. Mano, essa calça eu não tenho, rapaziada. Depois eu vou pegar isso aqui em live, tá, rapaziada? Então, mano, muito top aí. E também tem um passe de elite com desconto, o passe de agosto, né, rapaziada? No meu não apareceu porque eu já tô com o passe, então é nóis, tá? Bom, amanhã também chega o login do chip roxo, né, rapaziada? Você entrando no Free Fire, você vai ganhar chips roxos. E aí você pode estar trocando por essa skinzinha aqui, ó, que foi reciclada, né, que é o do astronauta aí, de aniversário. Amanhã também você vai conseguir ganhar aí personagem de graça, cubo mágico, rapaziada. Vai ter evento Chame Seus Amigos de Volta, que você pode ganhar até 30 mil diamantes, tá, rapaziada? Então, mano, amanhã é o aniversário do Free Fire, mano. Já comenta aí todo mundo, parabéns Free Fire, mano, se você gosta do jogo, mano, porque querendo ou não, o jogo mudou muito a vida de muita gente e pode mudar ainda. Então, mano, o jogo é zica, 3 anos aí do nosso Free Fire, do nosso Fogaréu grátis, insano, tropinha. Então amanhã é o grande dia. Ainda tá rolando o evento Menos é Mais aqui, né, que você pode estar comprando seus diamantezinhos, evento da barbinha, a logo com desconto. E, rapaziada, né, olha só, tá rolando aqui, ó, a sala, que maravilha, mano. Olha isso aqui, rapaziada, ó, Ave Maria, tropa. Tá ligado, tropinha? Hoje também iniciou a temporada do Free Fire, né, vocês sabem disso. E aqui, ó, lembra de vocês virem coletar as paradazinhas que tá dando aqui, tá, rapaziada? Não esquece, mano, tá tendo umas recompensazinhas aqui pra vocês. Tá tendo recompensas aí também no nos eventos, né? Tá tendo um eventozinho da cápsula ali. Então, mano, não esquece, tá, rapaziada? Tem itens aqui, mano, que pode se tornar raro, né? Tipo esses bannerzinhos e tal. Só quem tá nesse ano, quem tá jogando Free Fire esse ano vai ter. Então, meu parceiro, aproveita aí, né, mano? Porque tu pode ter tua conta rara com itens. Ó, já aproveita, já peguei a prancha zona aqui que eles deram, insana. Muito top. E tem aqui o evento da cápsula, né, rapaziada? Que você pode estar pegando a skin aqui ainda. Mano, pra ser sincero, rapaziada, eu não peguei essa skin ainda, mano. Na moral, eu só peguei partes, ó. Ó, só for falar, agora ela tá vindo. Ó, brabo, tropa. Já fui, acho que só preciso do sapatinho, mano, na real. Não sei se eu peguei esse sapato ainda, mas beleza, né, tropinha? E aí você pode mudar aqui também, né, e pegar agora máscarazinha, mochila ali, insana. E é isso, tropinha. Bom, aqui tem tudo o resumo, né, rapaziada, dos eventos aí. E outra coisa, rapaziada, novidade chegando aí no Free Fire na semana que vem, tá? Semana que vem tem camisa gola alta preta, tá, rapaziada? Tem tênis Swift voltando nessa terça-feira, tá? Esse tênisinho aqui, ó, rapaziada, que é meio que considerado um tênis aí raro do Free Fire, ele vai tá voltando, né? Ele já veio uma vez e agora
agora ele vai estar voltando mais uma vez pro jogo. E outra coisa, rapaziada, enquanto eu tô procurando aqui, mano, eu queria falar pra vocês que eu mudei de computador, mano. Eu tô com um setup muito zica. Então se vocês querem que eu faça um vídeo desse setup novo meu, comenta aí, sei lá, eu posso postar no meu canal secundário, tá? Aqui, ó, rapaziada, Tênis Swiftzão insano. Eu não sei porque o meu Free Fire tá escuro assim, mano, pra ser sincero. Depois que eu mudei de PC que ficou assim, não sei porquê, mas ele tá aí escurão, estranho, e eu queria ele normal. Mas beleza, se vocês souberem, comenta aí, rapaziada, que eu já mexi em tudo aqui e não achei, tropa. Mas aí, é isso, rapaziada. Esse é o resumo do que tem pra vocês aí nos próximos dias. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, chegou, não esquece de deixar o like, compartilhar pra todo mundo. E é isso, tropinha, aquele abraço, valeu, falou e fui!